Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. A gente quer te dar as boas-vindas na Igreja Nova Vida. Talvez seja a primeira vez vocês aqui, talvez vocês já tenham dirigido por aqui milhares de vezes. E a gente gostaria de dizer para vocês, bem-vindos e estejam em casa. E a gente está muito feliz por as mensagens que Deus tem para você hoje. Eu quero que você saiba que Deus está com você aqui e não contra você. E aqui é um convite que todos nós somos convidados a seguir a Jesus com tudo que nós somos. Essa é a jornada de uma vida, a aventura de uma vida. E isso é para isso que nós fomos feitos, que nós fomos criados, para conhecer Deus e andar com Ele, para voltar para comunhão com Ele que a gente perdeu no Jardim do Éden e viver com isso progressivamente nessa transformação que vem quando a gente anda com o Senhor. E a gente fica baseado no que ele fez por nós na cruz. E eu quero te dizer que essa semana a gente vai estar começando um plano de leitura que vai ser pelo livro de Provérbios. A gente vai começar no dia 20 de julho de 2020 e eu quero que ele entregue para a gente a visão de 2020. E eu amo o livro de Provérbios porque mostra como a verdade ela acontece numa tensão. Você não consegue tocar uma guitarra sem a corda ter uma tensão. E às vezes a forma que Deus ele faz no nosso coração é através da tensão. E a gente acredita que a palavra e o Espírito é um. Se a gente quer... A gente precisa da palavra para estar juntos. Então o link está no chat e... O serviço está no site também, do newlife.com, newlifenovato.com, e hoje a gente vai falar sobre o que a mensagem de hoje, talvez você tenha visto, que é os filhos do trovão, e eu vou te dizer sobre o que isso é em apenas um minuto, mas eu quero recapitular um pouquinho antes da gente começar, e... Eu quero orar agora e pedir a Deus para que Ele nos ajude e fale com a gente. Então, venham comigo e vamos trazer os nossos corações juntos nesse momento de oração mais uma vez. Senhor, obrigada pela Sua presença, obrigada pelo que o Senhor está falando e fazendo. Pai, eu peço que enquanto a gente está entrando na Sua palavra hoje, o Senhor venha... de uma forma que o Senhor venha falar com o nosso espírito, que o Senhor venha mostrar coisas que a gente não poderia descobrir sozinhos. E cada um de nós, me coloco no topo dessa lista. A gente precisa de você, a gente precisa da sua mudança, nós precisamos da sua ajuda. Nós pedimos ao Senhor agora pela sua ajuda. E a gente quer conhecer você, a gente quer estar com você, a gente quer a sua força e não a nossa força. Então, à medida que os nossos dias passem, que a gente tenha a sua força. Amém. Eu quero recapitular um pouquinho da semana passada. E eu quero também adicionar algo que eu... Um verso que é 1 Tessalonicenses 3, 12, que fala que Deus, Ele aumente o seu amor. Todos digam, meu amor. Que Deus aumente o seu amor, o meu amor, até... E toque alguém e fale até na sua família, quebra um pouquinho essa distância social, dá um até. Ele quer aumentar o seu amor até que transborde. E a gente vê isso, que transborde um para os outros. Essas são as pessoas de Deus, mas isso que a gente aprende. Isso, a gente aprende a amar os nossos irmãos e irmãs na igreja. E na igreja a gente tem pessoas bem diferentes de nós. A gente tem pessoas com personalidades diferentes, de diferentes linguagens de amor. E existem vários tipos de pessoas na igreja, e esse é o nosso campo de treinamento, de família, e até na nossa família natural também, e na família espiritual também, é onde a gente aprende a amar com o amor de Deus, e é uma coisa maravilhosa, mas aqui é o campo de treinamento, não é o lugar que a gente para de amar, o nosso amor ele vai se estender através das paredes da igreja, e da família da igreja, vai através de tudo isso. O Senhor está dizendo que vai transbordar por todos e por todos os confins da terra, para todas as pessoas da terra. E amor para todas as pessoas é o que a gente precisa. A gente precisa nos centrar nessa realidade e nunca antes. Às vezes a gente tem uns lados que a gente toma e vários...
várias políticas, divisões, coisas. Às vezes a gente vai para um lado ou vai para o outro lado, ou sabe, eu vou estar para esse lado de cá ou para o lado de lá, e a gente olha para a pessoa do lado oposto como se fosse nosso inimigo, mas você quer saber, Deus não está desse lado ou naquele lado, Ele está no lado dele, e a gente precisa estar do lado dele também. Às vezes a gente fica preso nesse um ou outro e a gente precisa voltar para o coração de Deus, que é o coração de amor. E você sabe que Deus, Ele odeia injustiça, Ele odeia injusto, mas Ele ama todas as pessoas do mesmo jeito. Existe uma mensagem na igreja que fala que Deus odeia o pecado, mas Ele ama o pecador, e essa é a verdade. Às vezes a gente pensa, eu não gosto daquela pessoa, mas isso não é como Deus ama. Na verdade, Ele mandou a gente amar enquanto a gente ainda era. Ele veio com o amor dele enquanto a gente era pecador. Era por isso que as pessoas não conseguiram ficar longe de Jesus, porque Ele tinha graça de Deus e eram transformados por aquela graça. Então, são as boas novas de Deus. Eu estou animado hoje, eu estou pregando para mim mesmo. Então, a gente tem essa palavra de que isso, que em Coríntios fala que o maior de todos é o amor. Em Coríntios. E a gente precisa lembrar que Deus amou primeiro. João fala isso. João, 1 João 4:9, que Deus amou primeiro. E para você crescer em amor, você precisa amar proativamente. E você amar mesmo que a pessoa não seja merecedora de amor. Porque é assim que Deus ama. Deus nos amou mesmo sem a gente precisar, sem a gente fazer nada, sem a gente merecer. E ser como Cristo é aprender a amar como Jesus amou. E em João 13:34 diz que Ele, na verdade, é um mandamento. Sabe, é um mandamento. E como eu os amei, assim você deve amar uns aos outros. Então, à medida que a gente se torna como Jesus, é assim que a gente vai começar a ser. A gente vai aprender a amar como Ele ama. E o amor é como os discípulos de Jesus são conhecidos. Sendo conhecidos desse jeito que todos vão saber que vocês são os meus discípulos. Se vocês têm amor uns pelos outros. E agora, 1 Coríntios 13 foi uma carta que Paulo escreveu às igrejas em Corinto. E essa igreja tinha um lugar especial no coração dele. E eles vinham de uma cultura diferente, que era bem não como Deus. Era um lugar bem, bem louco, uma cultura bem louca. E aí, o nome da cidade ser chamada de Corinto não era uma coisa boa. Na verdade, o que está chamando de Corinto é ornamento. Eles estavam aprendendo a amar, e isso é um processo. E nessa carta, Paulo, ele falou disso, ele fez uma lista de várias coisas. E ele disse, então, e para uns de vocês que foram salvos, que foram justificados, eles estavam ajudando eles a verem esse processo de transformação, que a gente vai por isso como crentes. Essa carta também era para ensinar eles ao amor maduro, que é um amor como de Deus. E a gente viu que o conhecimento, ele aumenta, mas o amor, ele é a base da construção. E você pode ir na parte 1 para assistir o vídeo da semana passada, porque eu não consigo recapitular tudo, mas foi uma propagação, eu acho. O ágape falado de uma forma mais excelente. Poderia ser, sejam excelentes uns com os outros, e a gente pode ter o... E a gente aprendeu que o maior de todos esses é o amor. Então, o maior de todos eles é o amor, e no 14 fala, e persiga o amor e deseje os dons espirituais. Sabe, quando você está aqui, não, eu sou muito de amor, e esse daqui é muito do tipo, não, eu sou mais de perseguir os frutos do Espírito. Então, os dons do Espírito. Em Lucas tem uma história que a gente vai focar aqui no
E eu quero que vocês vejam esse contexto desse capítulo e vejam um dos maiores pontos e os dos pontos mais baixos que a gente vê com os discípulos em Lucas 9. Tem diferentes momentos que eles estavam tendo com Deus, momentos de quebrantamento, momentos de ensinamento. E eu acredito que a gente pode todos se relacionar com isso, porque tem momentos que a gente está com sucesso, a gente está, sabe, conseguindo e se sentindo que nada pode nos parar. E em alguns momentos que parece que alguma coisa vem, que parece uma falha na sua vida, e você pensa, o que que eu fiz? Deus, me ajuda a crescer. E esses eram os discípulos, né, em Lucas 9. E esse capítulo começa com Deus fazendo coisas maravilhosas através deles, e tinha um momento bem grande, sabe? Até Herodes, ele ouviu sobre isso. E o ministério de Elias. E depois disso eles chegaram, e ele levou os discípulos para um lugar E ele começou a. Jesus começou a explicar e a ensinar os discípulos, que uma multidão foi com eles, então eles multiplicaram e alimentaram 5 mil. E eu acho que vocês todos. E nesse momento, Jesus, ele queria estar com eles, depois que eles saíram e começaram a curar os doentes e tal. Eu acho que Jesus queria ensinar eles, mas eles não tiveram tempo por conta da multidão que estava junto com eles. E às vezes a gente pensa que nesse momento que a gente teve um momento de quebrantamento, um momento que Deus te usou, um momento e às vezes a gente começa a se tornar um pouco vulnerável e a gente precisa voltar e voltar para aquele lugar de descanso com o Senhor. E parece que quanto mais que vai indo mais profundo, algumas coisas vão acontecendo. Então, no verso 20, depois de Jesus ter dito, quem você diz que eu sou? E Pedro falou, você é o Cristo, o Messias, o Filho do Deus vivo. Então, um momento assim, de várias coisas boas acontecendo, várias vitórias. E depois disso, em Lucas 20, ele fala que. Ele fala, e por Mateus a gente vê isso, que Pedro levou isso. Quando ele falou que ele iria morrer, Pedro levou ele e falou que ele não iria para a cruz. E aí Jesus vira para ele e fala assim: aparta-te de mim, Satanás. E aí a gente vai chamar isso de um ponto mais baixo. Então ele vai para um outro ponto mais alto, que eles veem Jesus se transfigurar no Monte de Transfiguração. Então eles ouvem a voz do Pai falando sobre ele. Então, quando eles descem daquela montanha, existe um menino que estava possuído por um demônio, e eles não foram possíveis, eles não conseguiram tirar o demônio daquele menino. Então foi um ponto abaixo. Então eles estavam discutindo de quem que seria o maior. Então foi o conflito que Jesus teve que falar com eles. E aí eles viram outros cristãos reprovando. A gente viu pessoas usando o seu nome, eles não estão no nosso círculo, e a gente mandou eles pararem, porque estavam expulsando de demônios de outras pessoas. Mas e aí Jesus falou: o que vocês estão fazendo? Porque se ele está com a gente, ele não está, sabe, contra a gente. Então teve várias vitórias, vários momentos abaixo, mas e na outra metade foi. Eles tiveram várias coisas que não estavam ainda acontecendo bem. E aí a gente está a ponto de ir para outros momentos baixos. Eu só quero e que o tema desse capítulo não é apenas o maior ou o menor, mas que o tema desse capítulo é o discípulo, discipulado. E às vezes a gente comete erros, a gente vê que a gente precisa mudar, que a gente precisa crescer, e isso é parte de vários momentos que a gente é como isso, é desse jeito, que graças a Deus está mudando, Jesus está mudando a gente como ele mudou eles. A jornada de ser discípulo é sobre aprender a amar e ser transformado através da imagem dele. E a Bíblia, ela não tira as pessoas dos problemas, ela não evita os problemas, sabe? Eu gostaria de ir para a igreja, as pessoas lá são hipócritas, ou as pessoas elas não são o que eu esperava. Mas as pessoas na igreja, as pessoas andando as pessoas que estão na igreja, elas ainda estão em processo. Todos nós estamos ainda em processo de crescimento pessoal. Sim, que o Rei dos Reis vive nas nossas vidas, mas a gente não está
lá ainda. Então a gente precisa dar permissão para nós mesmos para crescer e permissão para as outras pessoas de crescer e não ficar tão desapontado quando as pessoas estão mostrando o crescimento ou sendo o fim do mundo porque as pessoas fizeram algo errado e nos afastar da família de Deus. A gente precisa realmente aprender a não ser tão facilmente ofendido. A gente tem que aprendeu na cultura que a gente é tão facilmente ofendido. Chega! Vamos ter um coração um pouco... Vamos amar um pouquinho mais, sabe? Vamos aprender a amar como Jesus. Jesus, ele não era só gentil, perfeito, caráter que mostram como nas fotos. Jesus era forte. Jesus é forte. Ele é o mais forte que já andou na face da Terra. E se vocês... E se todos soubessem como receber um soco e passar por sofrimento e a pessoa que mais aprendeu isso é o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E você pode colocar aí no chat, ele é o nosso Senhor Jesus. E a gente vai ver nessa parte da escritura, que é o nosso foco de hoje. Eu quero trazer nesse contexto, um contexto para uma razão. Porque esse capítulo é realmente sobre, essa porção é sobre viver sob a influência do Espírito de Deus. E não sob a influência de outros espíritos. Para ser governado pelo amor, que é o Espírito de Deus, não por outros espíritos. Então vamos ler, começando em Lucas 9, verso 51. E teve um momento que ele estava mandando mensageiros através de na frente dele enquanto eles foram eles entraram na vila dos samaritanos para se preparar. E quando eles receberam ele, eles não E quando os discípulos, particularmente Tiago e João, viram isso, eles disseram: Senhor, você quer que a gente mande os fogos, o fogo vir dos céus e consumir eles, assim como Elias fez? E eles estavam começando, eles estavam vendo, a gente tem um ministério de Elias, a gente deveria, ele não fez coisas assim, talvez a gente deveria fazer isso. Então diz que ele virou e olhou bem para eles. E quando você está olhando face a face, é isso quando o confronto está vindo. Você precisa ir de frente a frente. E eles... Vocês não sabem o tipo de espírito que você está. Todos digam, isso foi como o Filho do Homem não veio para destruir as vidas, mas para salvá-los. E sabe o que ele fez naquele momento? Antes de fazer como eles estavam ofensivos ou da forma que estava, ou trazer ele com, ao invés de confrontá-los, e eles foram para outra vila. Talvez a forma que a gente ande com Deus é só ignorar a ofensa e continuar seguindo. Eu estou falando sério em relação a isso. Eu quero mostrar a vocês que até o final, porque a bênção que chegou, porque eles moveram através disso. Eu quero que vocês pensem em momentos como esses. É por isso que Tiago e João, os filhos de... Eles tiveram esse apelido dado porque o Tiago, filho de Zebedeu, e João, o irmão de Tiago, eram os filhos do trovão. E você pode revisar as mensagens depois. Mas esse tem os filhos do trovão, esse é um apelido que Jesus mandou para eles, porque significa filhos da comoção de... Sabe, quando você tem um...
um apelido como esse não é simplesmente assim, é porque você tem, eles são caras que foram, que são novos, na verdade eles são mais ou, eles devem ser, eles são mais ou menos teenagers na época, adolescentes, então ele era, ele, porque a gente sabe o tempo que ele, até quando ele viveu, então ele deveria ser bem jovem nesse tempo. Então eles eram do confronto, eles pensavam, isso, vamos fazer isso, e isso são boas qualidades deles. Mas também tinham áreas que eles, que eles precisavam crescer, e eu penso sobre isso. Se Jesus desse um apelido, qual seria? Sabe? E eu sinto um pouco de senso de humor, porque quando Jesus ele mudou os nomes deles ou deu um apelido para eles, refletia algo da personalidade deles ou de onde eles estavam. E talvez, talvez até de uma forma com humor de áreas que eles deveriam melhorar, que eles deveriam crescer. Então, quando você pensa nos filhos do trovão, você pensa, sabe, coloca isso no meu Facebook. No... Mas vamos para aqui. Por um tempo, porque eram áreas de crescimento e de personalidade. Então vamos um pouquinho além disso. Sabe, Tiago e João, eles responderam ao samaritano pensando que Jesus estava dando estava convidando eles a ser mais como eles, e as respostas foram como de raiva. E a gente sabe que tinham outros. Em outros momentos que eles eram, e Tiago e João também eram um dos mais próximos a ele, sabe? Eram os três, eles e Pedro estavam junto com eles, e Tiago nesse momento. Ele foi um mártir desse... E João foi o último a morrer. Então, eles tentaram matar ele, mas eles não conseguiam, porque ele não morria, porque ele estava supernaturalmente protegido. Então, João, você vê na forma que ele escrevia, na forma que ele confrontava mentiras. E quando ele conheceu Jesus, ele foi chamado do Filho do Trovão. E quando ele foi conhecido depois, foi sendo o apóstolo do amor, o amado. Essa é uma jornada. Depois de ter vivido a vida inteira com Jesus, na vida inteira, de ter passado 3 anos lá com ele, ele teve essa... E quando a gente vê em Lucas 9, a gente vê nessa figura geral que quando mais a gente é usado por Deus, mais humilde a gente se torna. As pessoas, se você ver Billy Graham, eles falam, o mais que eu andava com Jesus, o menos eu via que eu conhecia, porque ele via, não que ele não conhecesse, mas que ele tinha que crescer mais, que tinha que aprender mais. Sabe essas pessoas que pensam que sabem de tudo? Sabe, eu não sei, eu acho que quando essas pessoas pensam nisso, que isso se torna... Se eu sou o tipo de pessoa que acha que eu sei tudo, às vezes é porque eu não sei muito. Sabe quando você ainda está sentindo que você vê que você ainda tem que crescer, a gente precisa de humildade. E a gente vai falar um pouco mais disso um pouco mais à frente. E a pastora Rachel vai trazer uma palavra muito boa na semana que vem. E depois disso eu vou falar um pouco mais disso. Porque existem várias coisas que a Bíblia fala sobre isso, de coisas que são mais importantes. Uma é amor, humildade. E eu vou deixar ela falando sobre a parte dela depois. Eu não sei o que ela vai falar, mas a mensagem dela vai ser maravilhosa e com certeza você não vai querer perder. E Jesus, ele tava andando com esses caras e as mensagens foram rejeitadas. E Jesus está lá, e à medida que eles estavam vindo até eles, eles perguntaram, Jesus, você quer que a gente lide com isso? Porque a gente acha que a gente tem uma solução para isso. Você quer que a gente... Porque eles merecem. Eles merecem, porque eles são pessoas ruins. E Jesus disse, vocês...
E pensa sobre essa parte. Eu quero que vocês tirem. Vocês não sabem que tipo de espírito vocês estão lidando. E uma das coisas que você pensa é, às vezes você sente que o que você está sentindo é de Deus, mas não é. Às vezes você pensa, você está errado, mas você não sabe que você está errado. E você acha que eu vou te dar uma estrelinha dourada por isso, mas não. Você não sabe o tipo de espírito que está esperando, em você nesse momento. É, eles estavam deixando a condição do espírito deles humano vir sentir ofendidos ou e ver os samaritanos andando, o que estava acontecendo, ou estava dizendo que eles estavam sob a influência de um espírito que não era de Deus, um espírito que era do inimigo, um desses dois, ou que poderia ser os dois, mas de qualquer jeito, que não era o espírito de Deus. Vocês não sabem qual é o espírito que está vindo com vocês. Eu sei que vocês estão curando várias pessoas. Eu sei que vocês são comigo. Eu sei que, mas o espírito que está falando através de vocês nesse momento não é o espírito de Deus. Porque a gente precisa, e a gente precisa consertar isso. Não apenas porque você teve uns momentos de certos momentos antes ou dias antes, mas não está dizendo que você seja infalível. Vocês ainda conseguem cometer erros. Vocês precisam seguir na palavra de Deus, no corpo de Cristo, e não estar isolado, e não deixar essa cultura do mundo e os principados e potestades virem influenciar de uma forma que a gente deixe as influências do Espírito de Deus. E a Bíblia diz em 2 Timóteo que Deus não deu um espírito de medo, mas de poder, de amor e de entendimento. E como que é a gente ter esse entendimento nesses dias? Eu vejo que as pessoas, elas estão passando por coisas que na mente delas, até com o Covid ou com várias coisas na cultura, que estão fragmentando as formas das pessoas pensar, porque Deus, ele tem ele não tem tormento para você, ele tem mas ele tem algo que seja claro, que te traga paz. Esses pensamentos que estão vindo na sua cabeça, ele quer abençoar você, ele quer ungir a sua cabeça com o óleo da unção e trazer paz nos seus pensamentos. Amém? Eles estavam dizendo, Senhor, essa resposta foi errada. A gente vai. E Deus, ele não nos deu o espírito de medo e nem de raiva, nem de ofensa. Ele não nos deu o espírito de ansiedade, ele não nos deu o espírito de pobreza. Todas essas coisas, esses espíritos que não são espíritos de Deus, a gente precisa estar sob a influência de Deus, sob a influência do amor. E mesmo que a gente esperava que esses caras estavam esperando uma estrelinha dourada, mas eu quero que vocês saibam que eles, a palavra de Deus foi bem melhor do que ter Deus falando isso para eles, a correção de Deus. Em Apocalipse fala que eu corrigi e disciplinei todos que eu amo. E às vezes você está pensando, essa palavra é um pouco... Você pode estar sentindo que essa palavra está um pouco pesada, mas é bom que vocês estejam sendo corrigidos, porque a gente faz isso em amor. Corrigir e disciplinar faz parte do amor. Às vezes a gente confunde disciplina com punição. Mas a bondade dele, a gente fala de falar a palavra em amor. Ele manda a palavra em amor por nós. E uma das coisas que eu quero falar para vocês é que existe tem o desejo, sabe, a virtude e o quão certo eu tô e comparado às outras pessoas.
E mais tarde, quando a gente vê nesse momento político, a gente vê vários comentários nas redes sociais, pessoalmente, em mensagens. Eu não estou tentando botar nenhuma pessoa, mas eu estou dizendo que a gente está em todos os lugares liberais, conservativos. E várias pessoas estão dizendo... Existe uma atitude que a gente quer, às vezes, colocar fogo em todos que não concordam com a gente, talvez não literalmente, mas metaforicamente, mas punir eles, cancelar eles, ou tirar eles, fingir que eles não contam. As pessoas, elas sempre são tentadas a mostrar o quão certas estão e o quão errados os outros estão, ou o quão ignorantes os outros são, ou o quão acordados eles estão e o quão desacordados os outros estão. E isso não é o espírito do amor. Jesus, ele disse, você não sabe o espírito que está sobre você. Você quer essa competição de quem está certo, de quem está errado, e você esqueceu o meu coração nesse momento. E Deus, ele está nos chamando de volta para o coração dele. Eu quero dar esses três pontos. E esse é o ponto número um. Aprenda a mover no espírito oposto. Não tem nenhum momento na Escritura que fala, faça com os outros assim como eles fizeram para vocês. Não existe esse momento na Bíblia. Está dizendo, faça pelos outros o que você gostaria que fizessem para vocês. Não o que eles fizeram por vocês, mas o que você gostaria que fizessem para vocês. Então, não está falando, trate as pessoas como elas te tratam. Mas em alguns momentos a gente age como se isso era o que a gente deveria estar fazendo. E não, e a gente precisa aprender a fazer o oposto. Quando... E algumas vezes, a gente está nessa... A gente cria nesse negócio do porquê as pessoas estão erradas ou porquê que as pessoas não são dignas de amor, mas a gente precisa lembrar que alguns de vocês... Que todos nós somos recipientes de graça e que todos nós precisamos de Jesus. O que acontece com essa atitude é que nesses momentos de conflito, a gente vai para esse lugar de raiva e de ofensa. Mas eu quero dizer para vocês que onde tem esses de pessoas que não concordam com você, sempre tem uma forma que a gente tem um momento de manter o nosso amor, de crescer no amor de Jesus e de manter nele de uma forma sobrenatural e receber graça nesse momento para amar corretamente. E se você é como eu, você sabe que Deus, ele todos os dias te dá uma oportunidade nova. Então, a gente precisa colocar labels nas pessoas ou você pode manter e ainda crescer no amor e em honra. A gente honra, e eu realmente acredito que a gente honra. Isso não é as pessoas não têm que merecer a honra, mas você tem que honrar as pessoas porque o amor de Deus vive em você e não porque as pessoas mereçam. E existem várias pessoas hoje que elas igualam amor à concordância. Várias pessoas elas colocam amor com essa concordância. Um dos momentos mais maravilhosos do amor é quando você escolhe amar alguém mesmo no momento de você não concordar. Porque às vezes você pensa, você não concorda comigo, então acabou, te odeio. Mas não é assim. No momento em que alguém, a pessoa sabe que você discorda dele, mas que você ainda o ama e que você ainda dá valor a essas pessoas pela diferença. E a gente precisa de muito mais disso nesse momento especial, do que o amor, ele está bem nesse meio da discordância. O de não pensar do mesmo jeito, de não pensar com as mesmas ideias, ou de não colocar labels nas pessoas. A gente precisa sair desse momento e aprender como que navegar nesses momentos de discordância. E você pode dizer amém?
Então, Jesus, ele está dizendo, você pode não concordar com como os samaritanos estavam agindo nesse momento, mas isso não nos dá permissão ou de tratar eles de uma forma diferente. Às vezes, a discordância aparece uma rejeição isso machuca, e as pessoas machucadas, elas machucam pessoas. E a gente precisa passar esse machucado para Deus e deixar com que Ele trabalhe com isso, e aí a gente passa amor para as pessoas, com o amor de Deus. A gente falar sobre pessoas, você acha, você ouviu o que aquela pessoa falou, você ouviu que... Sabe o que eu realmente acredito? Eu realmente acredito em dizer coisas maravilhosas por pessoas pelas costas delas. Várias pessoas falam mal de pessoas pelas costas delas, mas eu acredito... Por que você não começa a falar e abençoar as pessoas pelas costas deles também? Falando bem deles pelas costas. Eu não sei como é que vocês estão em casa, mas estejam comigo um pouquinho mais. Então, enquanto a gente continua com essa palavra, eu quero dizer que não existe nada com um confronto. Na verdade, confronto é saudável, debate pode ser saudável. A gente precisa dessas conversas saudáveis. Mas botar labels e isso é uma forma de quebrar conexões. Eu realmente acredito que existe algo assim errado quando você conversa honestamente e trabalha junto, é uma coisa. Mas sai desse negócio de cortar as pessoas da sua vida, porque elas não concordam com você. Isso é um péssimo hábito, tira isso da sua vida. Às vezes é bom deixar sua bagagem de lado. E como que a gente vive nesses momentos de... E nesses momentos de Lucas 9, os discípulos estavam errados. E vamos ver o que eles queriam fazer sobre isso. Eles queriam mover para um lado, no espírito, para essas pessoas. E ser um discípulo de Deus não me dá o direito, ou a você, de sair julgando as pessoas. E, na verdade, amigos, a gente é melhor ser flexível e ensinável na nossa caminhada com Deus, porque todos os dias com Jesus é uma chance de crescer e aprender e se tornar mais como Ele. E nessa mesma mensagem, Jesus trouxe para eles, eles trouxeram pelo livro de Lucas, e nós estamos vendo uma forma que ele estava corrigindo eles, e a palavra que eles estavam trazendo para eles. Então, pelo livro de Lucas, a gente estava vendo que todas as vezes que essas palavras estavam sendo usadas, ele estava tirando sistemas que estavam oprimindo as pessoas. E que estariam, que trariam algo, e eles estão vendo que Jesus, ele está trazendo algo que a gente está indo, está nesse mesmo processo, samaritanos e judeus, por vários tempos, e a gente precisa... E quando eles estavam adicionando esse label de não têm hospitalidade, eles não estavam tendo paciência para aquele grupo de pessoas. E nesse momento, ele quer dizer, você quer que a gente chame o fogo nos céus? E aí ele fala. Sabe quando você tem raiva e você está fazendo essas coisas, você não está agindo no Espírito de Deus. Quando você está agindo com raiva, querendo fazer algo, você precisa mover no Espírito oposto. Veja Romanos 12, 17 e 21. Ele está dizendo que a gente não paga ódio com ódio. Se é possível, o máximo que depende de você, viva em paz com as pessoas. Não sinta, não seja fácil. Se está com fome, alimente. Se ele está com sede, dê algo de beber. Fala comigo, que não sejam feitos pelo mal, mas
faça pelo. Se alguém faz algo de ruim para você, faça algo de bom para ele. E a gente faz isso não num espírito de retaliação, mas sabe, alguém vai te tratar desse jeito e você fala, ok, você tá me tratando desse jeito, então você veja como que eu vou te tratar. Não desse jeito. Eu quero mostrar algo para vocês. Em João, no capítulo 8, um dos filhos do trovão, ele tem uma mensagem de Filipe, que é um evangelista em Samaria. E Filipe, ele tá. E o avivamento está acontecendo lá. E, na verdade, Deus, ele tinha levado ele lá e estavam milagres acontecendo em todos os lugares, os movimentos de Deus estavam acontecendo lá. Então, Filipe manda uma mensagem e aí quem vai lá é João e Pedro. Então, eles começam a orar pelo batismo no Espírito Santo, por todos esses novos cristãos lá. E por mover no lugar oposto, só por mover para o lado oposto e não quebrar relacionamentos, deu um momento a eles de voltarem lá e serem parte do avivamento que Deus estava trazendo naquele mesmo, com aquelas mesmas pessoas. E isso era algo maravilhoso, que às vezes você pensa, não, eu quero quebrar as pontes com você, eu não quero mais nada. Mas aí Deus, às vezes, ele quer usar aquela ponte para poder trazer um avivamento naquele lugar, ou até para pessoas que você não se dá bem. Não deixe as pessoas de lado, deixe as pessoas, mantenha a porta aberta para que Deus ele venha. E ele viu o fogo do Espírito Santo vir, não o fogo do julgamento, e isso foi um dia muito bom. E o número 2, eu quero dizer a todos vocês que raiva não é algo que você tem que fazer. Às vezes os discípulos, eles pensam isso também. Porque a raiva não traz o que Deus quer trazer. Nunca vai trazer. Não deixa. Não tente esconder essa raiva. Coloca um capítulo e um verso de Deus e liga para Deus e chama a Deus. Eu não quero ver os meus irmãos e irmãs, ou até mesmo eu, ou qualquer pessoa no corpo de Deus, sabe, botando de lado uma raiva, tendo essa raiva escondida dentro deles. E nesse momento em que eu entrei nesse lugar de pecado, de raiva, E em alguns momentos Deus tem raiva, ele fala que ele tem raiva com pecador, essas coisas assim. Sabe, eu vou te dizer uma coisa. Às vezes você acha que. Às vezes você sente uma paixão, às vezes você te acorda, mas só que. Algumas pessoas, elas dormem com raiva, elas acordam com raiva. Isso não é uma forma que a gente foi acordar, a gente foi chamado a viver. Mas a gente fala, pastor, Deus sente raiva, mas a Bíblia diz que Deus é muito devagar em se irar. Deus é bem devagar em se irar. E se a gente quer ser como ele, a gente precisa ver essas partes. Existe uma forma de você ter um pouco irado e se mover de uma forma cristã. Sabe, zeal combinado com ira pode ser destrutivo, mas combinado com amor pode ser uma das coisas mais poderosas do planeta. Então vamos ficar irados com coisas que estão quebrando as pessoas. Vamos ficar irados como o inimigo está agindo na nossa geração. Mas vamos manter o amor uns pelos outros. Eu não estou dizendo que a gente não possa falar a verdade. A gente precisa falar a verdade. Vamos ver Efésios 4, 14. Está dizendo, não sejam imaturos como crianças. Não deveremos ser influenciados por pessoas tentando falar com mentiras, mas... Digam isso comigo. Nós falaremos a verdade em amor. É isso que a gente é chamado para fazer. Falar a verdade em amor. Você não pode falar a verdade.
sem amor. Você não pode falar a verdade sem amor. Quando você tenta falar sem amor, você está falando só da forma de homem. Você precisa falar de uma forma que vai fazer as outras pessoas verem, se verem como Deus os vê. Esse é o momento que às vezes a religião. The leaven of Herod is a political man-pleasing spirit. It is love without truth. A gente precisa estar ancorado em amor e falar a verdade em amor. A gente não pode ser entre os fariseus ou Herodes. Sabe? O Espírito Santo filtrando o que a gente está pensando, e a gente vê o mundo pelas lentes corretas. E até no número 3, que é: aprenda a perguntar a Deus, Senhor, o que o Senhor está fazendo agora. Porque vários problemas que estão acontecendo, a gente vê isso, mas o que Deus está fazendo no meio disso tudo? Então, veja isso: Jesus está no momento dele indo para Jerusalém por toda a humanidade. Ele vai lá para a cruz e vai ressuscitar. E no momento que ele está indo para morrer para a humanidade, os discípulos estavam lá falando para. Jesus estava movendo em um espírito, e ele estava movendo em um espírito completamente diferente. E ele fala: não, venham junto comigo. Vocês precisam vir para o espírito certo. Eu não vim para destruir o mundo, mas para salvá-los. Ele veio. As pessoas não são trabalhos do demônio. Ele falou para amar as pessoas que Deus criou. Os seres humanos. Deus está sempre salvando, Deus está sempre redimindo, Deus está sempre transformando vidas. A gente precisa aprender a perguntar a Deus, Senhor, o que você está fazendo agora, nesse momento? Como que eu posso estar com você nesse momento? Às vezes a resposta é simplesmente você sair. Talvez você tenha. Eles saíram daquela vila, foram para outra. Então, uma coisa que eu realmente acho legal nos irmãos, eles simplesmente não. Tiago e João, eles não simplesmente chegaram e botaram fogo, e chamaram fogo do céu. Eles chegaram para Jesus e falaram: ei, Jesus, Senhor, a gente tem esse plano, o que você acha? E aí Jesus falou: não, plano errado. Então, vários crentes, eles iriam lá e fariam direto, eles pensariam: ah, a gente sabe como é que esses caras merecem, vamos lá, vamos fazer agora. E se a gente falasse, antes de eu falar isso, antes de eu fazer isso, ou antes de eu postar isso, antes de eu comentar isso, ou antes de eu mandar uma mensagem assim, e se eu disser para Deus, Senhor, o que o Senhor quer que eu faça? Apenas diga uma palavra, Senhor. Eu quero dizer, isso é o equivalente de dizer, Senhor, aqui estou, send-me. Eu tenho meio que esse plano. É meio que eu tenho esse plano, mas eu quero seguir a você. Então, se a gente checasse com Deus regularmente, iria nos salvar muitos erros e muitos momentos em que a gente só tem que limpar as coisas depois. E eu gostaria de pedir ao time de louvor para vir, e eu acredito que a gente esteja aprendendo. Eu quero ter o seu coração, eu quero ter um coração para você, e eu quero ter o seu coração para as pessoas. Eu acho essa uma oração bem importante. A gente precisa conhecer o coração dele e estar na verdade dele. E se a gente simplesmente souber os princípios e a verdade, mas a gente não tiver o coração dele, a gente vai acabar indo para os lugares errados em alguns momentos. Então, João, a gente falou dele um pouquinho antes. Ele era um homem. Ele manteve aquele fogo
na vida dele toda, mas ele veio sempre com amor. E depois disso, de Lucas 9, a gente viu algo que João fez que foi algo poderoso. Em exemplo, eles estavam tendo a ceia e João, ele se achegou no peito de Jesus. E eu acho que Jesus, ele era uns 33 e João era um adolescente, mas ele teve algo em estar perto do coração de Jesus. Ele aprendeu a estar ali, ele aprendeu a estar próximo ao coração de Jesus. Eu acho que ele vê ele como irmão mais velho, de estar próximo, de falar a verdade em amor, de ver o que Deus está fazendo. E de pedir para o coração dele. Isso são escolhas que o amor faz. E eu quero orar nesse momento. E se você quiser se levantar ou colocar a mão no seu coração, e se você estiver possível apenas para... Eu quero que vocês parem tudo que vocês estão fazendo agora e venham diante de Deus juntos. Sim. Pai dos céus, eu te agradeço pelas suas palavras. E eu oro, Senhor, para que cada um de nós, nessa estação, a gente tenha o seu coração, como nunca antes. A gente quer vir e se achegar a você e chegar perto do seu coração. A gente ora hoje que a gente tenha esse momento de estar no espírito errado, que a gente tenha uma atitude que a gente precisa voltar e se alinhar ao seu coração. Com sendo o maior dele sendo o amor, e eu peço que o Senhor traga algo sobrenatural nesse... Eu quero ter o seu coração, Senhor. A gente agradece porque o Senhor amou tanto a sua... O Senhor tanto nos amou que o Senhor deu o seu filho. Eu oro, Senhor, para que a gente, como seus filhos e filhas, a gente seja conhecido. Ainda mais nessa hora que a gente seja conhecido por amor. A gente seja conhecido como pessoas que sabem estar presentes no, na verdade. Que a gente não... Que no meio disso tudo, que a gente seja pessoas que sejam conhecidas por amar. Nos ajude, Senhor, a estar sempre na verdade, mas serem conhecidos por amar essa geração. E eu oro, Senhor, porque Paulo orou em Tessalonicenses que o amor cresça nas suas pessoas até que o transborde para uns dos outros e para todas as pessoas. E eu te agradeço, Senhor, que talvez seja o seu momento que você tenha dito que eu nunca tive um relacionamento com Jesus, mas hoje esse é o... E que você quer abrir o seu coração para ter um relacionamento pessoal com Deus. E se você é esse você hoje, eu quero te encorajar nesse momento para que o Senhor você venha. Senhor Jesus, eu quero te trazer como meu Senhor e Salvador, eu acredito em você. E se você quer fazer isso hoje, veja o cartão de conexão bem abaixo dessa... Na descrição desse vídeo, a gente vai querer estar com você e andar com você no início dessa sua caminhada em conhecer Jesus. E eu vou pedir o time para nos vir com os louvores e vamos continuar a responder ao Senhor nesse momento e ao coração dele. E, enquanto a gente está louvando, Deus os abençoe.